Já te convoquei, já? Já te convou o casaco. Porquê? Explica lá aí às pessoas. Eu? Tem que teres que explicar. Explica que é para eles perceberem. Já, esta se conhece, bicho. Basicamente o meu irmão já tipo montou o som e agora a gente vai ver como é que aquilo está. Ele está-me a mostrar porque está bom, então já estou bem contente. Isto aqui é para buscar É cabrão, chega, fura-lhe esta merda no peito tipo ao frente. O gajo nem disse tipo Nem disse está fixe. o gajo disse que és reta, nem tipo. Vai fazer. Isso vem muito caso de brilho. Tens de pôr os terminais, é os cabos para e tens aquele problema do som, que é bate lá em cima. Aí o sub é maior, que é para Tipo assim. fica com o caralho, mano. Olha para esta merda. Ter ao alto parte daqui. Agora ainda tem que se afinar também o som. Um bocadinho, a ver o que é que tipo bate. Mas já não são as MTX. Pois a gente teve de trocar, como eu expliquei no último vídeo. Estas são melhores, por isso que se pode. Até são mais bonitas. Não? Aí fica bem fixe aqui com as letrinhas. Fica tipo aqui com as letrinhas tipo indicadas para ti quando trabalhamos. Para pôr isto sem. Faz lá a perspectiva aqui para eles. Para pôr sem as grelhas, acho que vai dar mais nas vistas. E fica feio. Não, fica feio. É Mete assim. fica tipo. Já, Há coisas que fica fixe até, mas não é o caso. Ei, mesmo a dizer que as coisas são. Carro cheio de tralha, agora não há bagagem. Que Tipo, música vais pôr? o amplificador das colunas não está ao máximo, ainda dá para puxar mais. Ainda não afinei isso, só está aqui nas configurações, está mais ou seja, menos. Yeah. Vai tocar agora no. Eu agora já não tenho Melhor. o personalizado, já está mesmo os que era do rádio e fica fixe. Ou seja, Aí, está bem fixe. Yeah. Vocês sabem como é que o meu carro mete lá a dizer que é rocha? Aquilo diz rocha. Rocha. é, Isso vai está ser só no fixe. 2. Yeah. Deixa lá aumentar, meta quanto? Aí, mete só tipo 10, 2 já está bom. Isto nem estava tipo. Está mesmo fixe. Bagui. Inicialmente eu não tinha o amplificador das colunas ao máximo e não está, ainda podes pôr. Foda-se, isso já está bem alto e o amplificador Porque nem está no máximo. antes aquilo distorcia um bocado o som e não dava para ter o máximo. Agora ele não está a distorcer, se aumentares dá. Pá, entretanto vim para aqui e não tive tempo, não mexi mais. O que faltava já estava ali. Fixe, mesmo fixe, era ter as da frente também. Vais a fazer assim. Oh, se esse vídeo tiver bem likes, a gente amplifica toda. Isto é que é fixe. Se esse, diz-me uma meta. Tem de ser uma cena já fodida, porque tipo. Fodida. 40 likes. Isso Muito é fodido, bué. é muito fodido, Isso mas. é muito fodido. Agora Sou que eu. ainda estás a começar, daqui a uns anos tu Não, olhas não, os 40 mas- que é essa merda. Mas é isso, é que tipo, se for, tem de ser agora. Tem de ser os É. 40 likes agora. Oh, se esse vídeo bater 30 likes, eu prometo aqui que a gente amplifica as 4 colunas aqui do carro. E ainda vamos fazer melhor. E depois vamos pegar em alguém que meteu like, né? Vocês comentem quem é que está para o like, Vou viver o som. vai ver. Yeah. Eu vou até ao gajo e vou-lhe mostrar o som. Quer dizer, mas até o gajo que não for de Seburgos. Pois, o gajo aí lá de Ai, França, mano, ok? tens noção que os gajos vão te foder. Tu vais ter que pôr. Eu estou fodido. Super nem cabe lá. Cabo ao alto mesmo a Resvés Campo de Ourique. Ele não se lembrou quando comprou de ver as dimensões e agora o cozinho Foda-se. das colunas. Pois, é que eu não pensei nas colunas, eu pensei Yeah. tipo aquilo cabe, e cabe. E tipo, não há outra forma de pôr as colunas. Não ia pôr as colunas no canto, ia ficar horrível. Estou bem contente, maluco. Não está para dizer bom, não. Está bem bom. Chega de deixar isso juntos, juntos, é curtir. De você por cima. Está bem baixo, Está bem baixo. Disse que ia chamar o Gengas. Bem, malta, eu vou terminar aqui o vídeo. Como vocês podem ver, eu estou bem contente com o resultado. Vocês não têm noção, aquilo tipo tu estás de fora e o som está tipo abismal. Está mesmo abismal. Deu bem trabalho, foi bem complicado ter isto, mas tipo agora que está eu estou bem contente.
Portanto, vocês, se quiserem ver isto mesmo top, é só deixar 40 likes neste vídeo e a gente vai fazer aí cada projetinho. Aí vocês nem têm noção. Muito obrigado por teres assistido e já sabem, deixem aí um comentário do que é que vocês estão a achar aqui dos vídeos e até já!